Ah, moleque. Só vamos. Salve, salve, rapaziada, eu sou Alemão, esse é o canal Quilometrados e, manos, como é que tá o futuro? Tô brincando, né, rapaziada, esse vídeo aqui eu gravei, mano, vocês podem ver aqui no começo dos vídeos, agora sempre vai ter um rachinha, né, vamos quebrar tudo nos racha maroto aí, né, mano. E, velhos, é aquilo, né, manos, o Bebão deixou a bagunça, mano. Ele trouxe aí a galera, vocês viram no último vídeo de Mais Mercado aí que ele trouxe uma galera aí pra casa, mano. Cês, mano, o problema de morar com o Bebão é isso aí, ó, velho. O bagulho vira que vira uma bagunça, mano. Mas tá valendo, né? Vamos dar uma arrumada nas coisas aqui, ó. Tá certo que o cara bagunça tudo com cachaça, né, mano? O bagulho é louco, né, mano? E aqui, mano, é suco, velho. Ou melhor era, né? Já foi, né, mano? Então... vamos lá dar um... vamos começar a dar uma arrumada aqui nas coisas. E depois a gente vai, mano, dar aquela rachadinha marota, né? De novo, né, mano? Tem que ter rachinha no começo, tem que ter rachinha no final, beleza? Vamos que vamos, mano. Que o bagulho vai dar trabalho, velho. Eu vou abrir, mano, eu vou abrir uma adega, mano. Com tudo que ele tá fazendo aqui, eu vou parar de colher bosta, velho. Eu vou abrir uma adega. Mas vamos que vamos, mano. Perfect.
aí, mano. Os caras arrumados aí, ó. Tudo no jeitinho, né, velho? Isso aqui tá um pouquinho torto, pronto. Tem o toque, mano. Então, enquanto não estiver alinhado aqui, ó, mano, eu vou ficar louco. Mas, velho, eu vou abrir uma adega, mano. Que horas são? Olha, meia-noite, mano. É, não vai dar pra sair agora. Eu vou dar uma dormida antes. Nossa senhora, mano, e ó, pode ver, mesmo na beta, né, mano? Aqui no apartamento a geladeira não acendia a luz, né, mano? Mas tá valendo, tá bom, né? Não vou reclamar. Vamos dar aquela dormida marota, né, mano? O personagem tá ficando cansado, mas antes eu vou comer um bagulho. Deixa eu ver. Vou comer, mano, vou comer esse macarrãozinho aqui, ó. A noite caiu, né, mano? Bom, a sede já era. O salgadinho deu nem pro cheiro da fome, né, mano? Vamos tomar um banhão. Dá aquela mijada, né, mano? Dá aquela forçada pra mijar, mano. E é aquilo, vamos que vamos, né? Matar esse estresse de uma vez. Vamos tentar fazer um malabarismo aqui, ó. Não vou dormir com cigarro na mão, mano. Mais cansado que eu esteja, eu não vou. Deixa eu ver se tá tudo organizado. Tá tudo organizado, né, mano? Vamos terminar esse cigarro de uma vez só. Pulmão de aço, velho. Se liga. Cê é louco. E a barrinha de estresse vai descendo. Ficou mesmo só a fome e a fadiga. Só que a fome, mano, dá pra segurar um pouco. Vamos dar aquela dormida, né? Pra gente dar um rolezinho, né, mano? Dá pra aquele descansinho. Aqui, ó, essa TV do quarto não tá funcionando, mano. A TV quebrou, velho. Só tá funcionando a da sala. Não sei se eu dou uma aumentada aqui na fadiga. Acho que eu vou fazer isso aí, ó. Vou dar uma aumentada na fadiga aqui, ó. Sentar na nossa cadeira, fumar mais um cigarro, né, mano? E vamos esperar essa fadiga aumentar, né, mano? Aí, a fadiga aumentou. Mano, não tem mistério, velho. Olha os doidos passando. Tá tardão, né, mano? Vamos dar aquela dormida. E vai chegar sexta-feira, né? Sexta-feira é dia da rachadinha de manhã, né, mano? Ih, mano, só porque eu falei, chegou sexta-feira, mas chegou com chuva, meus brothers, ó. Tempo tá feião, mano. E aí, bebão? Nossa, tem mais cachaça aqui, mano. Ô, bebão, aí você me trola, hein, velho? Caramba, mano. Ô, bebão, mano. É embaçado. Mas é final de ano, né, mano? Vamos dar um desconto pra ele, velho? Final de ano todo mundo dá aquela exagerada, né, mano? Eu não, né? Porque eu não bebo mais, mano. Ai, caiu tudo. Ah, vai vendo, mano. Ô, oh, mano, quase quebrei toda a adega, velho. Não acredito, mano. A pilha ficou muito grande, mano. Ei, meu irmão, você que arruma, mano. Tô fora, velho. Bom, o bebão vai arrumar aqui, rapaziada. Deixa eu pôr tudo aqui na mochila, mano. Eu vou esperar a chuva passar, né, mano? Soltar aqui, ó. Ah, não, esse aqui vai lá pro quarto, mano. Tá o nosso, não sei nem se tem Kyuju, mano. Deixa eu dar um confere aqui, ó. Ó, tem Kyuju pronto, mano. Não cai não, mano. Tá tirando, hein. É isso aí, mano. Bem, bom, já mandou, né? Já deu uma dica aí que vai vir gente aí em casa de novo, né, mano? Começo de ano. A chuva não quer passar, rapaziada. Então, mano. Eu vou cancelar esse rachinho aí agora, né, mano? Afinal, o Dustman, né, mano? Ainda não tá condizente com a beta, né?
Então ele ainda tá, né, mano, com aquele bug do vidro. Beleza, beleza? Vamos lá para aqueles salves marotos, né, mano? Bom, Eu meus vi. brothers, estamos aqui, né, no desktop, mano. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo do BNG Drive, né, mano? O que acontece, velho? O volante, mano, meu volante, né, que eu uso lá, o G920, ele tem um motor só de force feedback, velho. E esse jogo, ele dá uns atrasos. Não sei se vocês ouviram os clack, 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 né, que tava dando, mano. Isso é devido, mano, a um atraso do jogo, né, que acontece isso. E ele força muito o motor, entendeu? Então, mano, é um jogo que não dá pra fazer um drift e tal. É o mesmo problema que acontece, né, mano, que acontece com mano, como é que é o nome daquele jogo? O Forza Horizon 3, velho. No Forza Horizon 3 a gente tem o mesmo problema. Quando a gente vai fazer o drift, né, nas pistas de drift e tal, a gente pega o Honigan, algum carro assim, ele dá esse problema, né, mano? Então, eu vou evitar, mano, tá trazendo o vídeo dele forçando muito o carro, beleza? Respondi já pra galera toda aqui do vídeo, mano. Acabou de entrar uns comentários novos, então eu já vou responder também os comentários. Porém, vamos aqui pras perguntas e respostas e aqueles salves marotos, beleza? O Carlos Game BR traz o mod do BNG Drive como o do Satsuma, né? Carlão, demorou, mano. Eu vou pedir pro GQ o mod que ele pegou, mano. Porque eu gostei muito daquele mod lá, velho. Eu vi. A galera tá me falando, mano, pra me ajudar o GQ com o volante. Rapaziada, eu já falei com ele, mano. Fiquem tranquilos aí, eu já falei com ele. Eu também bati cabeça demais, mano. Quando eu fui configurar, velho, o volante até hoje, né, mano, eu mudo a minha configuração, dependendo do carro, é uma configuração, dependendo do carro é outra. Já falei pra vocês, o Dustman é o carro mais otimizado que tem pra jogar no jogo, mano, em relação a force feedback, velho. Por quê? Porque ele não é do jogo, né, mano? O jogo tem que ser muito otimizado ainda, mas aí, a rapaziada tá me mandando mensagem, eu já falei com o GQ, mano. Fiquem tranquilos, beleza? Lorde Pro Game, eu gosto muito dos seus vídeos, mano, porque são compridos e vale a pena assistir. Sem palavra, Lorde. Você é o cara, mano. Você é da hora demais. Ó, aqui são 2h50 da tarde, né, mano? Eu vou editar esse vídeo. Provavelmente vai estar caindo aí pra vocês lá pra uma. Não, lá pras 3 horas da tarde, né, mano? 3, 4 horas da tarde esse vídeo deve estar entrando, beleza? Vettel, mais carro lindo demais, mano. Você anda demais nos carros. Ah, moleque, tamo junto. Ô, que é isso? Tamo aprendendo, mano. Tá daquele jeito. Obrigado aí pela força. Mas é um bagulho que eu faço na rua, né, Vettel? E os simuladores, eu gosto muito de simulador, mano, por causa disso, velho. Eu faço muito, né, mano, manobra de rua e tal, em lugares fechados, né, mano? Nunca em lugares abertos. Sempre em lugares fechados, sem perigo, sem o público, né, mano? Igual manobra de moto, como os vídeos aí que eu já até mostrei pra rapaziada. Isso tudo eu faço em lugares permitidos, beleza? Mano, que bom. Salve, Driver. Esses vídeos longos são os melhores. Canal top, mano. Traz mais BNG. Vou trazer sim, Samuel. Obrigado, mano, pelo comentário. Obrigado pelo carinho. Fortex Games, salve, mano. Eu quero ver você chegar às 10k. Sucesso. Respondi pra você já, né, mano? O que me importa, velho, é essa galera da hora, mano. Se for 10k, mano, de cara da hora. Sem moleque mimado, moleque. Da hora, eu quero mesmo. Agora, mano, do jeito que tá, já tá bom pra caramba. E os novos inscritos são só inscritos da hora, mano. São só caras aí, gente boa demais. Beleza, Fortex? Tamo junto, mano. Aí, rapaziada. O Fortex, mano, tá trazendo uns vídeos da hora, mano. De LFS, mano. Inclusive, velho, tem um vídeo dele aqui, mano. Cadê? De como instalar o FS no. Aqui, ó. Como baixar e instalar o FS 6.0. Então, rapaziada, se vocês quiserem. Vocês que estão aí, mano, querendo um LFS. É um jogo que roda até em calculadora. Roda, mano, no micro-ondas. Se você colocar uma placa de vídeo no micro-ondas, mano. Ou melhor, sem placa de vídeo, ele vai jogar. E é um jogo bem bacana, beleza? Então, mano, aquele salve pro Vortex. E a dica aí pra vocês que querem jogar LFS, entrar na página do mano aqui, que, mano, bagulho tá louco. Denilson Souza, né, mano? Por que você não joga Stormworks, o GQ, Ronaldinho DH? Mano, eu não gostei do jogo, velho. E Denilson, eu, assim, ó, tá? Pra falar bem a real, mano, eu gosto de simuladores, eu gosto de motores, né, mano? O Brick Rigs eu acabei comprando, mano, porque a galera pediu muito, porém, pode ver. Não adiantou, isso é avião, rapaziada, passando, liga não. Desculpa aí, mano, aqui a gente tá do lado do aeroporto.
É, o Brick Riggs é um carro que a gente comprou, mano, mano, é um jogo que a gente comprou, eu não jogo, velho, assim, não adianta, né, mano, o Thirsty Bus Simulator que a galera pediu, eu já comprei, porém, né, mano, eu ainda não tenho como jogar, mas eu já comprei, viu, rapaziada, eu voltando, a gente já vai voltar aí com os jogos, né, mano, já tá aí na Steam, já adicionei ele, beleza, beleza, vamos que vamos, Francisco Cortez, aquele salve, tá tudo ótimo, meu brother, e por aí, como é que tá, né, mano, como é que estão vocês aí? De boa, tamo junto. João Otávio, né, mano? Salve, Alemão. Top demais o jogo. Da hora, né, mano? O Cupim, mano, falou aqui, Alemão, tô no trampo. Feliz ano novo e traz o modo campanha. Cupim, já te respondi, mano. Eu vou evitar só. Muita prosperidade pra você também, moleque. Tamo junto. Eu só vou evitar um pouco esse jogo por causa da forçada que tá dando no volante, como vocês viram aí. Além da resposta dele não ser rápida, né, mano? Como você fazendo drift na rua. Eu não quero pegar tipo, uma mania de fazer drift num jogo que não é real, não é. E perder a minha. Né, e perder um pouco da minha habilidade de rua. Então, mano, como ele tá forçando o volante e ele não tem uma resposta sincera, real, né, mano? Eu vou tá evitando um pouco forçar nesse jogo, beleza? Mas tamo junto. Eric MX, tá, salve, tem outras rodas pra você, me manda no Face, mano. Tamo junto aí, cão. Falando nisso, deixa eu ver aqui o um negócio, mano. Ah, 20. Aí, rapaziada. Falta 5 inscritos pro Eric pra ele liberar as rodas que ele falou, hein, mano. Eu acho que era 20 ou 25, eu não lembro, mano. Mas aí, ó. Falta 5 inscritos pra ele. Mano, se inscreve lá no canal dele. Vamos bater os 25, mano. Vamos liberar essas rodas aí pra vocês. Eu vou trazer as rodas, eu vou apresentar no próximo vídeo. Eu vou trazer as rodas e apresentar. E porque ele quer essa meta aí, vamos respeitar o mod do cara. A gente vai respeitar. E se vocês gostarem, vocês se inscrevem, beleza? Demorou. Fabrício Games Android BR. Fala, quilometragem, eu mudei o nome do meu canal porque precisava. Normal, mano, faz parte, velho. É isso mesmo, salvão pra você, Fabrício. Cranos Player, o alemão, não sei se você percebeu, mas o jogo está em milhas. Eu falei isso no vídeo, né, Cranos? Acho que você não assistiu o vídeo inteiro, seu troll. Mas obrigado, eu pedi a dica no vídeo também pra ver como é que eu faço pra mudar pra quilômetros por hora e você já me respondeu. Sem palavras, eu sei que às vezes, mano, não dá tempo de assistir o vídeo inteiro. Nós estamos junto, você, mano, é meu parceiro, velho. Eu entendo. E principalmente vídeos longos, assim. É um vídeo de quase uma hora, né, mano? Nós estamos junto. Obrigado, obrigado, Cranos. Você me salvou, eu vou mudar ali porque eu odeio milhas, mano. Eu não consigo acostumar com milhas por hora, beleza? Matheus Gamer 983BR. Faz batidas em velocidades que as placas da vida real permitem. Não entendi, mano, mas eu acho que é pra. Mano, não entendi, Matheus. Me dá uma luz aí da sua mensagem, velho, porque eu sou meio lesado, mano. Então me dá uma luz aí, porque eu não entendi. Faz batidas em velocidades que as placas da vida real permitem. Não entendi, mano. Mas tamo junto, Matheus, é nóis. MG13, né, mano? Salve, alemão. Como faz para participar do sorteio? Mano, é só você estar tá aí presente, velho, né? Eu gravei um dos sorteios, né, que foi da JBL. Eu gravei, mano. Porém, velho, virou mexeu, mano. Né? Aquilo, eu tô esperando receber o computador, mano, que eu vendi o nosso PC antigo pro Los Games, rapaziada, né? O Los ainda não me pagou uma parte, né, mano? Então, eu tô esperando só ele pagar e aí eu já vou dar um presente para vocês aí, né, de aniversário de 2 meses do canal. Não que seja uma obrigação minha, eu não monetizei o canal, não tenho obrigação nenhuma, porém, mano, eu acho que não é nada mais, nada além, nada mais justo do que eu fazer isso pelo carinho que vocês têm por mim aí, mano, e o carinho que eu tenho por vocês. Afinal, esse é meu hobby, né, mano? Eu não sou youtuber, mas esse é meu hobby, é como eu me divirto, é como eu gosto, né, mano? É como eu gosto de começar meu dia, velho. Porém, eu estou viajando, eu estou fazendo o que seja, mano. E a primeira coisa que eu faço é olhar os comentários aqui, vir responder. Pode ver, eu não deixo. Beleza? Salve, salve, tamo junto. Vini Play. Alemão, vou dar uma sumida por uns tempos. Vai nada, Vini Play. Você é mó troll, mano. Você não vai sumir nada. Vini Play foi o que fez nosso. Nossa intro, mano. E ele tá precisando de uma fonte. Ô, Vini. Mano, você é tão troll, velho, que eu já tô aqui atrás de uma fonte pra você, mano. Aqui tudo é barato, velho. Demorou? Tamo junto, moleque. Relaxa aí, mano. Fica de boa, você não vai sumir nada. Não, não, mano. Não vou começar, não, que eu vou te dar uns tapas na orelha, viu, mano? E o Lip Status, like maroto, maninho. Lip, da hora, você já chegou com dois pés no peito, né, mano? Tamo junto, velho. Da hora. Antônio Castro aqui, salve pra você. Moleque, tamo junto, rapaziada. Obrigado, obrigado, mano. Eu vou assistir, ó. Vou assistir mais um videozinho de Thirsty Buzz aqui. Eu tô louco pra jogar, mano.
Porém, né, mano? Eu tô sem o volante, tô sem nada aqui, mas eu tô louco pra jogar. Rapaziada, vou ficando por aqui. Eu fui, manos.